Casa da Cultura de Sátão é palco de uma mostra de artesanato concelhio. Tapeçaria, arraiolos, madeira, renda de bilros, cestaria e artesanato urbano, elaborados por artesãos do concelho de Sátão, são alguns dos exemplares em exposição e que podem também ser adquiridos pelos visitantes. Dizemos que estamos aqui reunidos hoje, no fundo, para quê? Com uma intenção. A intenção de celebrarmos a arte através desta exposição de artesanato. E temos, no fundo, 33 artesãos hoje com as mais variadas exposições. Eu acho que isto para nós também nos orgulha muito e, no fundo, é uma oportunidade. É uma oportunidade que é essencial para nós mostrarmos, no fundo, a nossa cultura regional. Acho que nós devemos não só promover aqui os nossos produtos, dizer aquilo que somos capazes de fabricar, mas também dá-los a conhecer no país e no resto do mundo. A mostra de artesanato pode ser vista até finais de agosto e tem entrada gratuita.